Confirme seu nome. com... Eu queria falar com um humano. Humano? É, tem horas que a gente quer falar com um robô, tem horas que a gente quer falar com uma pessoa. Eu sou humano. Quem me garante? Como assim? A tecnologia tá muito avançada, já não dá mais para diferenciar. Então, mas eu tô te falando que eu sou um humano. Isso é o que um robô responderia. Qual que é o nome de solteira da sua mãe? Aí você já me quebra. No Itaú, você escolhe como ser atendido. E isso é muito Itaú. Itaú, feito com você.